E aí, turma da EJA, que bom estar aqui de novo com vocês para mais uma aula de matemática. Então, a minha saudação para você que está aí do outro lado da telinha para a gente poder continuar desvendando aí os mistérios da matemática. Então, vem comigo, Andresa Sacramento, que hoje a gente vai continuar né, aprendendo um pouco mais dessa matemática aí que é fascinante. E que a gente utiliza no nosso dia a dia. Então hoje eu trago aqui para vocês álgebra, né, para a gente poder trabalhar a ideia de igualdade e desigualdade. Então, o que eu espero é que vocês compreendam é, que vocês procurem entender é reconhecer alguns valores que tornam a igualdade ou uma desigualdade verdadeira. Então vamos lá. Né? A gente já começa a pensar sobre igualdade, desigualdade, que relação tem com a matemática essa ideia de igualdade e desigualdade? Eu conheço o sinal de igual, né? Você deve estar pensando aí, eu conheço o sinal de igual, mas que desigualdade é essa que a professora está trazendo aí? Então a gente vai fazer essa relação da igualdade com a desigualdade. Vamos lá? E aí para iniciar, como sempre, uma um questionamentozinho ou um probleminha para que a gente possa Continuar pensando, desenvolvendo esse conhecimento, compreendendo para poder a gente dar continuidade para que a balança fique equilibrada é preciso que tenha a mesma quantidade dos dois lados dela. Calcule o valor do número desconhecido para que a balança fique equilibrada. Opa, presta bem atenção a essa balança aí, né? Vejam que de um lado tem três mais um quadradinho que eu não sei qual é o valor mais 50, e no outro lado, 58, tá? Uma das bandejas, há uma, uma representaçãozinha aí de uma operação, né, a operação de adição, em que ele diz que 3 mais o valor desconhecido, que eu não sei que valor é esse, mais 50, e na outra bandeja, 58, ok? Então, para a gente entender melhor, a gente precisa falar um pouco sobre balanças né e aqui é a balança que a gente vai usar especificamente então antes do surgimento das balanças digitais para saber o peso de alguma coisa se utilizavam balanças de dois pratos atualmente essas balanças podem ser encontradas em antiquários ou museus mas ainda são muito úteis para aprender matemática então ainda se encontra né de vez em quando aí, na feira, né, algumas pessoas utilizando essa, esse tipo de balança. Ela, mas ela é muito encontrada em antiquários, e museus, porque já existe a balança digital. Tá? Mas aí ela vai ser bem importante aqui para que a gente possa entender essa ideia de igualdade e desigualdade. Certo? Vamos para o próximo slide para que a gente possa continuar é, compreendendo aqui o assunto de hoje. Então, observe a balança e a posição de desequilíbrio dos pratos. Essa situação permite comparar os pesos das frutas. Então vamos analisar aí. De um lado tem uma mão né? E do outro lado na outra bandeja tem dois abacates. Vejam que está em desequilíbrio, né? Um, uma das frutas tem um peso maior do que as outras duas dos dois outros tipos de fruta que está aí, né? Representado. Então, a partir dessa representação, não é difícil a gente perceber que o mamão é mais pesado que os dois abacates juntos. Né? Então, a gente percebe aí que uma das frutas tem um peso maior do que os outros, a outra fruta que está representada aí pelos dois abacates. Beleza? Então, vamos lá para a gente continuar. Nesse outro caso, em que os pratos estão equilibrados, podemos concluir. Que o peso do abacate equivale à soma dos pesos das laranjas. Então o que, é que a gente observa aí? Um abacate, a, o peso dele é igual a essas duas laranjas que estão na outra bandeja. A gente nota que há um equilíbrio entre as duas bandejas, porque as frutas que estão em cada bandeja têm o mesmo peso. Okay? Então, dessa forma, podemos usar as balanças de pratos. Para estudar e representar situações de igualdade e desigualdade. Tá? Então, aí a gente pode observar que a partir da balança a gente pode perceber essa ideia de igualdade e desigualdade. Mas aí a gente precisa conhecer mais coisas antes de ir para o nosso problema matemático. Porque eu quero que você compreenda bem essa ideia. E por que igualdade? Por que desigualdade? Que, que é, situações matemáticas. Relacionam-se com essa igualdade e que situações matemáticas se relacionam com essa desigualdade? Então vamos lá, é, vamos usar letras e símbolos para representar as comparações. Então aqui eu vou trazer a letra M para o peso do mamão, a letra A para o peso de cada abacate e a letra L para o peso de cada laranja. E professora, já vem a senhora com as letras dentro da matemática. A gente está trabalhando álgebra, não é? A gente quer a ideia de igualdade e desigualdade, mas a gente vai precisar mais à frente da continuidade aos, ao conhecimento de álgebra, né, com algum outros conhecimentos. Então, eu preciso que vocês percebam essa relação, né, da álgebra aí na matemática. Então, vamos lá. Então, a gente pode observar aí na primeira figura, né, que é aquela de, de um dos slides acima. Eu trouxe ela aqui novamente. E aí, a gente pode ver a representação, a situação matemática que aparece. M maior do que A mais A. Né? Veja que eu adiciono o peso dos dois abacates e, adicionando o peso dos dois abacates, o mamão ainda é maior do que os dois. Então, nessa situação, o que é que ocorre? Aqui a situação é de desequilíbrio. Então, ocorre uma desigualdade. Então, se há um desequilíbrio, há uma desigualdade, certo? Ah, e quando ocorre o equilíbrio? Vamos ver agora nessa situação. Então, aqui a gente observa que o abacate, né, ele é tem a mesma mesmo peso, tem o mesmo peso que duas laranjas. Então, a igual a l mais l. Então, dentro dessa situação, essa situação ela é de equilíbrio. Então quando ocorre a situação de equilíbrio, ocorre uma igualdade, beleza? Então, fica ligado nessa ideia das letras, porque a gente vai precisar muito mais para frente, para a gente entender um dos outros contextos, tá? E aí a gente precisa perceber que quando há uma ideia de desigualdade, né? Há valores diferentes representados. A gente vai ver isso com valores também, com números, né? E quando há a ideia de igualdade, indica que aqueles números eles são o quê? Iguais, né? E aí a gente tem a ideia de igualdade no sentido de encontrar um resultado e tem a ideia de equivalência, que é a ideia de iguais, né? Vamos supor aí que o mamão, é, vamos na segunda opção aí, né? Vamos supor que o abacate seja 20, o peso dele. Então, cada laranja vai ser quanto? 10. Então, aí, 10 mais 10, 20. Então, eu tenho que 20 igual a 20, tá? Então, a gente vai ver essa ideia aí de representação. Mas aí, o mamão, professora, ele pode pesar 30. Se cada... É, na realidade, ele vai pesar 50. Porque se o abacate custa 20, ele vai custar 50. Porque cada abacate, 20 mais 20, 40. Então, Observa-se que o peso do mamão é maior do que os dois abacates juntos, tá? Uma ideia inicial para que a gente vá pensando aí em números, já pega essa ideia inicial, vai pensando aí as possibilidades desse abacate, de peso desse abacate, do abacate, do mamão, da laranja, para que a gente possa ter esse equilíbrio ou desequilíbrio, beleza? Então vamos seguir. Veja o que acontece em cada situação apresentada abaixo. Quando os pratos de uma balança estão em equilíbrio. Então vamos ver agora essa representação. Primeira situação: se trocarmos a posição dos conteúdos de cada prato, o equilíbrio se mantém. Né? Então eu tenho uma balança. Vamos ver aí essa balança, onde tem dois objetos. Uma, um dos pratos eu tenho um peso que diz aí que tem 10 quilogramas, tá? E do outro, na outra bandeja, eu tenho um pacote de, vamos supor que aí seja um pacote de feijão. E ele diz que esse pacote de feijão tem 10 quilos. Então está equilibrado, né? Se o peso diz que tem 10 quilos, e o pacote, eu não sei o peso, mas eu coloquei lá e ele ficou equilibrado, teve um equilíbrio na balança, então os dois possuem o mesmo peso. Se eu trocar os pesos de bandeja na balança, né? Nos pratos aí da balança, se eu trocar, o peso vai ser o mesmo. O equilíbrio vai se manter, ok? Então, trocou, mantém o peso. Então, vamos lá. Isso aí vai para a ideia de que, gente? Pensa comigo. A ideia de troca de, de, de bandejas vai para a ideia de que? Que eu posso, numa operação, né, na adição, por exemplo, se eu trocar os lados da operação, o resultado não vai ser o mesmo? Então, dá aquela ideia... De equilíbrio, em que mesmo trocando os seus resultados de lado ou a operação de um lado para o outro, o equilíbrio vai ser o mesmo, o resultado vai ser o mesmo. Beleza? Então, segunda situação: se acrescentarmos um peso, é, um objeto né, de mesmo peso, tá, em cada um dos pratos, o equilíbrio se mantém? Vejam só, eu tenho lá a, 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 as bandejas da balança. Tá? E tem lá os objetos, e eu quero acrescentar um objeto de mesmo peso. Tá? Esse objeto vai ser acrescentado tanto em uma, em uma bandeja quanto em outra da balança. E aí eles têm o mesmo peso. Vai continuar esse equilíbrio? Vamos ver. Então vejam aí, na primeira representação, que a gente, eu trouxe novamente a mesma né, imagem da, do slide anterior: o peso de 10 quilos numa bandeja. É, e na outra bandeja, né, a representação do pacote de feijão, os pratos, né, estou chamando de bandeja, mas pode ser chamado de prato também, a bandeja da balança ou o prato da balança, tá? E aí a gente pode, ó, acrescentar, eu peguei aí duas laranjas, né, isso, coloquei as duas laranjas, uma de um lado, a outra do outro, supondo que elas têm o mesmo peso, tá? Tendo o mesmo peso, vai se manter em equilíbrio, mas se ocorrer de uma delas aí não ter o mesmo peso, professor, uma pode ser menor do que a outra, apresentar, aí vai entrar em desequilíbrio. É preciso que o objeto tenha o mesmo peso para poder as, os pratos da balança estarem equilibrados. Beleza? Então ele mantém o equilíbrio se o objeto tiver o mesmo peso. Beleza? Vamos seguir para a terceira é, situação. Então, na terceira situação, se retirarmos elementos de mesmo peso de cada um dos pratos, o equilíbrio se mantém. Então vamos lá, vamos ver uma nova representação aí. Vejam, a primeira figura que tem uma garrafa, tem um tijolo e num dos pratos e no outro prato tem aí um tijolo e dois pesos, né? A gente não dá para ver a quantidade do peso, mas a gente vai fazer mais ou menos a relação, tá? Vejam que na outra figura os tijolos são retirados, né? Eles têm o mesmo peso, Vejo que ele pega os tijolos porque são iguais, né? Então está dando a ideia que os dois têm o mesmo peso. Então ele está retirando os dois tijolos e aí fica a garrafa e os dois pesos. Então que ideia isso me dá? De que a garrafa tem o mesmo peso desses dois bloquinhos aí de peso, né? Desses dois pezinhos, ele tem a mesma medida. E os tijolos sendo retirados, eles mantêm o mesmo equilíbrio, tá? Então, está aí equilibrado, então representam a mesma igualdade. Então, vamos para a próxima representação, próxima situação. Então, na quarta situação, se duas balanças estão em equilíbrio e juntamos os conteúdos dos pratos, como mostra a figura, o equilíbrio se mantém. Então, vamos lá ver essa representação, eu trouxe separadinho agora. Eu quero que você perceba essa relação de adição, de juntar né, essas balanças que estão em equilíbrio. Então, vamos prestar atenção à primeira. Então, tá aí a maçã e o peso, que é de 100 gramas, tá? Então, ele coloca aí o peso de 100 gramas e ele diz que está em equilíbrio. Mas aparece uma outra balança com uma peira e um peso de 120 gramas. Então vejam só, se eu adicionar isso, gente, será que vai dar o mesmo equilíbrio? Se a maçã tem o mesmo peso aí do peso que está aparecendo de 100 gramas e a pera o mesmo peso da do peso de 120 gramas, né? Então se eu adicionar o que está na primeira no primeiro prato, né? Juntar o que está no primeiro prato e juntar o que está no segundo prato, eu vou ter um equilíbrio. Porque as medidas são iguais, tá? Então, vejam que a medida aí da... A quantidade, o peso da maçã em relação ao peso, do pezinho que tá aí identificando 100 gramas. Então, ele diz que tem 100 gramas, a maçã. E a pera, ele diz que tem 120 gramas. Então, se eu junto as duas numa bandeja só, eu tô adicionando essas 100 gramas mais 120 gramas na outra, no outro prato. Beleza? Então... É essa representação que a gente precisa ter, é esse olhar de igualdade. Se o peso é o mesmo, então vai ter um equilíbrio. Se o peso é diferente, eu entro em desequilíbrio. Beleza? Então vamos entender agora a ideia de igualdade e desigualdade para poder a gente continuar. Observe as gangorras e as sentenças matemáticas. Então vamos lá. Vejam aí que as crianças estão brincando e na primeira representação, as duas crianças estão equilibradas na gangorra. Já na outra imagem, uma criança ficou né, suspensa. E aí a gente observa o quê? Que numa, numa das figuras há o um equilíbrio e na outra há um desequilíbrio. Então vamos ver aí, eu estipulei alguns números para a gente ter essa ideia. Vamos supor que essas duas crianças aí da primeira gangorra têm cada uma 22. Né? O peso delas é 22 de cada uma. Então, há uma igualdade. Né? Há um equilíbrio. Se há um equilíbrio, há uma igualdade. Na outra representação, a gente pode observar que a criança que está suspensa na gongorra tem 25, né? o peso dela é de 25. E da outra criança, 32 é o peso. Então, a gente observa que a criança que está suspensa, o peso dela é menor em relação à criança. Que está com ela na gangorra, que é de 32, né? O peso. Então, a gente pode observar aí esse equilíbrio e esse desequilíbrio. Para a gente entender melhor, eu trouxe a figura novamente e a gente vai entender cada parte dessa aí. A sentença matemática da esquerda é expressa por uma igualdade. Já a sentença matemática da direita é expressa por uma desigualdade. Tá? Ah, professora, é só esse sinal aí de menor que? Eu já ouvi falar disso maior que, menor que. Como eu vou identificar? Então, vamos lá para a gente identificar melhor. A ideia de igualdade, né? A gente traz o sinal de igualdade, né? O sinal de igualdade, o símbolo que representa esse sinal de igualdade, a gente, é, o seu significado é de é igual a, tá? 25 é igual a 25. Vamos supor aqui. Mas o sinal de igualdade, ele dá a ideia de equivalência também. Né? Se apresenta quando o sinal de igualdade é apresentado em situações que indicam o mesmo valor. A mesma coisa. Ou o que tem de um lado é igual ao que tem do outro lado. Certo? Ah, professora, mas aí a senhora está dizendo. É o mesmo significado, não? Vamos para a ideia aí de adicionar. Quando eu estou adicionando, né, 2 mais 5 vai dar é igual a 7, né? 2 mais 5 igual a 7. Eu não estou com uma situação de, de equivalência. No momento, eu estou fazendo uma adição para encontrar um resultado. Então, aí eu vou para o sinal de igualdade com a ideia de igual a. Tá? Aquela relação de que eu encontrei um resultado. Mas a ideia de equivalência é quando eu tenho uma comparação de resultados. Uma comparação de objetos né? da que tem o mesmo peso, se tem a mesma. É, se de um lado tem a mesma quantidade que tem do outro. Então é essa relação de comparação quando a gente vem para a ideia de equivalência. Beleza? Então, vamos lá, continuar. Aí, a desigualdade. A desigualdade, para que ocorra uma desigualdade, né, eu preciso pensar em algumas sentenças matemáticas. Vem aí a ideia de diferença, que é o nosso sinal de diferença, tá? A diferente de B. Mas, dentro dessa diferença, eu vou ter a relação de maior que e menor que. Maior que a abertura. Do sinal, tá? É, quando eu quero identificar que um número é maior do que o outro, a abertura do sinal vai ficar para a letra ou o número que está aí é, ao lado dessa abertura. Então, A maior que B. Já na outra representação, para eu dizer que é menor que, eu preciso identificar a, a parte é mais fechadinha, veja aí que ele, ele representa quase um ângulo agudo, né? Então, esse fechamentozinho aí, ele representa um ângulo agudo, essa, essa abertura. Então, se a gente observar aí, a, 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 o ponto de encontro desses dois, desses dois segmentozinhos aí é mais fechado. Então, essa parte fechada é quem identifica se o um número é menor do que o outro. Então, A menor que B, beleza? Então, a abertura... Né? Ela indica maior que a parte que está aí ligando os dois segmentos, né? que está fazendo essa ligação é a parte que indica menor que. Deu para entender? Então vamos solucionar agora o nosso problema. Então voltando ao problema né? ele quer o cálculo do número desconhecido para que a balança fique equilibrada. Então ele já me diz aí que é um equilíbrio. Eu não sei qual é o número desconhecido que mantém esse equilíbrio. Então, vamos lá perceber nessa balança aí. Então, eu trouxe aqui essa representação. Não trouxe letras inicialmente, porque eu quero que você entenda, mas aí poderia estar uma letra lá, né, relacionada às imagens que a gente viu. Poderia ser uma letra no lugar desse quadrado. Então, 3 mais o número desconhecido, que eu não sei quem é, mais 50 igual a 58. Opa, professora, porque a senhora igualou? Porque eu preciso saber quanto está faltando aí nessa representação dessa operação para eu chegar à igualdade de 58. Eu preciso do equilíbrio. Eu preciso dessa ideia de equivalência, que eles estejam, né, representados como iguais. 58 igual a 58. E para descobrir se esse lado aí tem 58, eu preciso saber quanto está faltando. Tá fácil, né, minha gente? O que, é que a gente pode fazer aí? Vamos prestar atenção, né? Botei uma interrogação porque eu não sei qual é o número, mas eu quero descobrir. Então, veja, eu tenho 3 mais uma interrogação, que é o número que eu preciso, mais 50. Mas, gente, presta bem atenção. 50 eu já posso adicionar com 3, não posso? 50 mais 3, eu vou ter 53. E aí, quanto falta? Lembra lá das ideias de subtração? Quanto falta? Para completar aí, é, junto com 58 e eu chegar ao mesmo valor que está depois da igualdade. Então, 53 para 58 faltam quanto? 5. Tá? Então, 53 mais 5 igual a 58. Ah, isso foi fácil, a gente fez de cabeça, mas vão ter números maiores que aí vai dificultar para a gente fazer esse cálculo. Então, professor, o que é que eu posso fazer? Vejam aí que eu dei, encontrei 58 igual a 58. Então, para a bandeja entrar em equilíbrio, eu preciso que tenha aí 5, né, para equilibrar nesse nessa esse valor desconhecido seria 5 para equilibrar as duas bandejas dos pratos. Beleza? Dá balança. Então, vamos lá. Lindo para a ideia de que é um número maior e eu não vou conseguir fazer mentalmente. Então, vamos voltar lá. Vejam aí o que eu fiz. O professor, o que a senhora fez? Porque esse 53 foi para o outro lado. A gente não encontrou aí 53, né? esquece o 5 que está no meio. 53 e o, a representação, o número que eu preciso encontrar, igual a 58? Então, o que, é que a gente vai fazer, gente? Pega esse 53, que está aí antes do quadradinho azul. No segundo. No segundo repre, na segunda representação, aqui, ó. Pega esse 53 aqui. Tá vendo isso aqui? Esquece o 5. 53 mais o número desconhecido igual a 58. Esse 53, ele vai passar para depois da igualdade subtraindo. Que ideia é essa, professora? Essa é a ideia que a gente precisa ter em mente. Toda vez que eu tiver uma igualdade. Eu tenho um número desconhecido de um lado, mas ele está sendo adicionado, subtraído, multiplicado, dividido por outro. Eu preciso ter a ideia de que ele vai passar para o outro lado mudando a operação. Então, aí eu tenho a ideia de adição. Não tenho a ideia de adição? Se eu quero comparar, ele já me dá a ideia de é, comparação. Na primeira representação, aí eu tenho a ideia de adição, porque é 3 mais um número desconhecido, mais 50 igual a 58. Mais. Eu tenho também a ideia de subtração, porque eu preciso de um valor para completar outro. Então, se eu tenho a ideia de comparação, como é que eu preciso fazer com os números que eu tenho? Subtrair. Então, o que é que eu vou fazer? Deixo o número desconhecido do lado em que ele está e transfiro o número que eu encontrei nessa soma aí, 50 mais 3, 53. E passo para o outro lado, subtraindo do valor que eu tenho. Então, 58 menos 3, eu vou ter quem? Vamos ver? Resultado 5. Ok? Lembra lá do cálculo mental? Separa o 8 e o 3. 50 menos 50 zerou. Fiquei com 8 menos 3. 8 menos 3, 5. Beleza? Alguma dúvida? Então, para que a balança fique equilibrada, o valor do número desconhecido é 5. Então, tem duas opções aí de você fazer. Você vai ver a ideia. Se você já sabe como complementar aqui, se você já sabe mentalmente que número está faltando para chegar a 58, você já faz aí na ideia de, dessa ideia. Se você já percebeu que eu preciso de uma subtração, porque eu tenho a ideia aí de completar, eu preciso completar um lado para que ele fique igual ao outro, então eu vou para a ideia de subtrair o valor que está depois da, da igualdade menos o valor. Que ficou ali, né, juntinho com o valor desconhecido que eu quero. Separa, deixa ele separadinho e faz essa subtração. Mas uma dúvida, professora. A senhora inverteu aqui. A senhora inverteu, né? É, aqui a senhora passou para cá e trocou, porque não tem problema isso. A ideia é que eu quero encontrar a igualdade. Se eu trocar não vai estar igual? Aqui não vai ficar 58 igual a 58? Então, eu só troquei para facilitar o meu cálculo, tá? Na subtração. Então, vamos lá? Vamos continuar? Porque hoje aprendemos né, sobre igualdade e desigualdade e aprendemos que existem sinais que indicam comparação de quantidade quando elas são desiguais. Então, maior que, veja que a abertura né, tem que estar para o um número que é maior do que o outro e menor que, ele precisa estar. Com a, é, a parte né, é, mais fechada para o lado do número, que é menor do que o outro. Beleza? Então, todo mundo compreendeu? Que maravilha! Chegamos às nossas referências. Eu espero ter deixado aqui mais um pouquinho de conhecimento para vocês. Então, vai aí o meu abraço e a minha grande satisfação de estar aqui juntinho com vocês para mais uma aula de matemática. E não se esquece, na próxima terça a gente tá aqui de novo. Até lá.